want a song. I want a party. I want a song. I want a party and live my life. I want a party. Então, para si, o que é que está a achar do carnaval deste ano? Está ótimo, está lindo. As fantasias estão uma maravilha. Qualquer uma delas gostei imenso, adorei. Está tudo muito bom. Está muito bom. Já agora, para a sua família, uma mensagem especial para a sua família que está a ver-nos por esse mundo fora. Uma mensagem especial, um abraço muito grande e um beijo, e aqueles que estejam de passar um Natal também alegre como a gente temos cá. Um beijinho para a minha irmã Celeste que se encontra nos Estados Unidos. E qual é o seu nome? Maria Guadalupe Coaves. Olha, obrigado, bom carnaval para si. Nada. Foi obrigado. Fácil, não foi? Foi. É fácil. É sempre... Olá, boa tarde. Boa tarde. Disseram ali embaixo aqui uma prima, é prima, não é? Qual delas? É esta aqui, Disse, olha, quem quer falar é a Anunciação lá das Almas, é. Queria falar mesmo? Queria? Não. Ah, não queria, mas já está a falar. Mas o que é que acho que eu diga? Ah, eu queria lhe perguntar, de certeza me vai responder, não é? Se eu souber. Já agora, está a gostar do carnaval? Muito, a adorar. Está a adorar. O carnaval, quando era mais jovem, era assim ou não? Não, era mais divertido, era muito diferente. Era diferente. Muito. Isso, meu filho. É. Já agora, vi muitas fantasias este ano já? Não, hoje é a primeira vez que primeira eu vou ver. Vez. Então vai gostar. Penso que sim. São muito bonitas, já vi algumas. São já, muito... já vi da Ribeirinha, gostei muito. Estão muito bem vestidas. É, eu também já as vi, estava lá também. Pronto, uma mensagem agora para quem nos está a ver por esse mundo fora. Olha, saúde, que é o principal. É o principal. É isso. O resto deixa correr. E um bom carnaval. E um bom carnaval, exatamente. É. Obrigado e um bom carnaval para si. Obrigado. Vamos continuar por aqui a conversar com mais algumas pessoas. Então, como é que estás a achar deste carnaval de 2015? O carnaval de 2015 está bom. Agora vamos lá ver como é que as fantasias olha, vão correr aqui. Olha lá. está divertido. O que é que achas diferente do carnaval da tua juventude para o carnaval de hoje? Bem, o da minha juventude ainda me considero jovem. tens 20 tal e tem 15 e só pois tem 15. Claro, pois está. Não acho muita diferença. Pois, se calhar há 20 anos havia mais juventude nos bairros, principalmente. Também há 20 anos tinha mais população, se calhar aí será a maior diferença. De resto, acho que está. Mas este ano eu tenho gravado todos os bailes, tenho visto muita juventude no meio da casa a dançar e a participar no carnaval. Pois, se calhar são poucos e bons. Poucos e bons. Ainda há dias na Ribeirinha, com o Conjunto da América, estava a sala cheia, nunca vi tanta gente numa casa tão pequena, tanta gente lá dentro. Pois, se calhar a questão da Ribeirinha este ano, se calhar por causa do conjunto ser da América, se calhar por essa razão tinha mais gente. Apesar que eles têm feito grandes bailes e as sociedades também têm feito. Porque também agora esta última semana, pois se eles não vierem para a semana já... Já não há, só na Serra Branca para a semana. Chegam ao tempo. Augusto, uma mensagem especial para quem nos está a ver em direto. Hoje é em direto, toda a gente neste momento nos está a ver. Temos muita gente por esse mundo fora a ver-nos. Ali o Natalino está a dizer que tens que olhar ali para a maquinazinha, ele quer-te ver lá. Olha, para quem nos está a ver, tenham um bom carnaval. Vejam o carnaval na Graciosa. Para aqueles que nunca viram, por hoje, que seja a primeira vez. Para quem já conhece, acho que será um pouco recordar os carnavais que já viveram aqui e convidar se calhar todos aqueles que quiserem conhecer o Carnaval da Graciosa pessoalmente. Este ano já não vai dar, mas que venham cá para o ano, que para o ano há mais. Temos muita gente a ver que já estão entusiasmados para virem cá. Vão mandando as suas mensagens também ali para o Facebook do Tiago e para o meu. Estão a adorar ver isto aqui, estão a ver com uma imagem espetacular e para o ano vão estar cá. Já falei hoje com muitos imigrantes aqui, tem muita gente já que vai passar este carnaval aqui vindos da América. Sim, eu acho que o carnaval na Graciosa acho que dá um bom cartaz turístico, acho que é uma boa razão para as pessoas se deslocarem aqui. Para quem tem familiares também cá, pois aproveitam e passam o carnaval e vêem os seus familiares. E acho que é um acontecimento grande, que leva aqui uma semana ou duas, movimenta se calhar mais de metade da população da Graciosa e é uma boa maneira de eles passar algum tempo diferente e pronto, e cá com esta alegria que nós temos cá na Graciosa. E vamos falar aqui com a Ciolinda, que é uma pessoa que anda em grupos, em folclore, no carnaval, em tudo.
Olá, boa tarde. Boa tarde. Olha para ali para a câmara, toda a gente quer te ver. O que é que gostas do Carnaval da Graciosa? Muito, gosto muito do Carnaval da Graciosa. É muito divertido, muito alegre e é uma forma de nos divertirmos. E agora uma mensagem para quem nos está a ver por esse mundo fora. Que venham todos ao Carnaval da Graciosa, é diferente, cada ilha com a sua vivência, mas que venham todos, é muito divertido, alegre. E venham todos. Que é uma maravilha. Olha, obrigado e um bom Carnaval para vocês. O que é que achas do Carnaval? É assim, o nosso Carnaval não há dúvida que é diferente. É diferente, mas isto é daquelas coisas que nós temos que vir cá e saboreá-lo. Eu tenho estado a trocar impressões com algumas pessoas que já não vinham há 42 anos ao nosso Carnaval. Claro, estão impressionados, isto realmente penso que nunca vai morrer. E é claro que quanto melhor houver uma organização, melhor será o impacto. E agora com toda esta mudança a nível de transportes, a nível de tudo, espero que isto acabe por ser no nosso inverno um cartaz turístico. Acho que era uma boa aposta. Uma mensagem para as pessoas que nos estão a ver em direto neste momento. Olha, muita saúde para todos, em primeiro lugar, e que tomem uns copos, que eu vou tomar de certeza e tentar-me divertir o máximo possível. Ok, um bom Carnaval, Zé, assim, okay, um bom trabalho. Tá bom. Primeiro, vamos lá perceber quem é que é esta fantasia. Olá, uma boa tarde. Guadalupe. Do Guadalupe, o teu nome? Sofia Correia. Diz? Sofia Correia. Sofia Correia, estamos em direto. É a primeira vez que participas no Carnaval ou já sais várias vezes? Já sai várias vezes. Há quantos anos? Os dois ou três. Dois ou três anos, então já estás a ficar mais ou menos calejada no assunto. Diz uma coisa, todos os anos, como é que te fazem o convite? Vão ter contigo pessoalmente ou és tu que te apresentas para participar? Umas vezes são eles que vêm ter comigo e outras vezes sou eu que vou ter com eles. Uma mensagem para as muitas pessoas que nos estão a ver em direto para este Carnaval. Para que venham cá. Um beijinho, divirtam-se e que venham cá, que isso aqui é fixe. É isso mesmo. Ora bem, é então a fantasia do Sporting Clube de Guadalupe. A vossa fantasia de onde? Da Vitória. Vocês são o quê? Árabes. Árabes. E estão a gostar destes primeiros dias? Sim. E o que é que vocês gostam mais do Carnaval? É dar a volta aos clubes. E isto sair aqui no pavilhão é um bocadinho de responsabilidade, não é? É, mas vai. Se não estão nervosos? Não. Não, não. Uma mensagem para as pessoas que nos estão a ver em direto. Estou logo nervosa. Olha que venham cá, não é? E que se divirtam. Ora bem, um bom Carnaval para vocês, está bem? Olá, muito boa tarde. Olá, boa tarde. Dona Marta, está boazinha? Eu estou bem, o Sr. Tiago. Está tudo bem. A Marta também costumava sair em fantasias, porquê que não sai em fantasias? Opa, este ano não deu, foi para descansar. E para o ano há mais? É para o ano há mais. Marta, o que é que, estamos em direto, muita gente nos está a ver, o que é que dirias a essas pessoas que não podem estar aqui hoje para o ano vir? É aproveitar a vida, que isto é muito divertido e Carnaval com a Graciosa não há. Exatamente, muito obrigada Marta, obrigada, e um bom Carnaval. Obrigada. Olá Rosa, muito boa tarde. Boa tarde. Rosa, eu recebi um pedido ainda agora da tua sobrinha do Luxemburgo, a Joana, que era para eu falar contigo, que queria te ver. Rosa, este tens muitos anos também de Carnaval, isto vai melhor ou vai pior? Olha, eu acho que tudo mesmo igual, é tudo por igual. E também estás aqui a dar apoio a conduzir as pessoas, a organizar, é um bocadinho chato. É um bocado complicado, que a gente às vezes são maltratados pelas pessoas, mas prontos. Mas também vocês compreendem, não é? A gente também compreende, mas a gente faz o que mandam, não é? Exatamente. Rosa, uma mensagem para todos aqueles que nos estão a ver em direto. Olha, eu mando uma mensagem principalmente para a minha família, para os meus sobrinhos, para a minha afilhada, para as minhas irmãs, para os meus cunhados, que também desejaram um bom Carnaval. Que a gente aqui estamos a passar um Carnaval divertido. Exatamente. E para o meu filho, que ainda me esqueci do meu filho. Esse é que é o mais importante. Do meu Hugo, coitado, que ele também gosta muito disto, mas pronto, a vida é assim, não se pode ter duas coisas. É verdade. Mas ele está a ver, isso é que importa. Ah, está a ver, é capaz de estar-me a ver. Exatamente. Ela até deve estar estranhada e está a falar. Rosa, muito obrigado e um bom Carnaval. Obrigada. Ora, Carnaval para ti. Olá, boa tarde. Como é que estás? Tudo bem? Tudo bem. Espetacular. Então, David. Este, a moldura humana aqui, imaginavas encontrar tanta gente hoje aqui? Epá, por acaso nunca tinha visto o Carnaval assim, sim, mas é um espetáculo, está muito bem animado, aqui o pavilhão cheio,
com sol a ver. Vamos lá agora ver o que é que isso vai dar. Vai dar, pronto. Vai ser bom, vai ser magnífico. Pois. Pronto. E continuas a gostar do carnaval, não é? Adoro. O baile ontem foi bom? Foi muito bom. Acabamos à volta das 3:30 da manhã e hoje é para ser ainda pior. Hoje há de ser... Hoje estamos em direto para todo o mundo, uma mensagem especial para a América. Um abraço para todos os amigos lá, os amigos graciosenses e para toda a malta que está a ouvir, a ver e a ouvir a gente. E um abraço para os todos. Vamos aqui falar um bocadinho com este homem. Está toda a gente ansioso lá por ele na América, que há muito senão para limpar lá na América hoje. Está mal, acho que aquilo está mal para lá. Isto foi uma altura que a gente gostámos todos de vir aqui, mas especialmente para mim, para o Manny, que a gente tem um negócio da neve, aquilo está um bocado... Mas também estás quase lá. Tenho que agradecer à minha esposa, que ela tem sido impecável lá a trabalhar naquilo. São poucas horas de dormir para uma mulher e... É duro, mas estamos a gostar, a malta aqui está a ser muito agradável, aquele pessoal da Ribeirinha é incansável que a gente não tem palavras para agradecer àquelas senhoras que cozinham todos os dias para a gente, o presidente, o José Irondinho, o sobrival, das suas esposas, aquilo é tudo gente que, digo-te uma coisa, eu não esperava tanta amabilidade que a gente sai daqui sem saber o que é que há de dizer às pessoas, porque são todos muito incansáveis. So, torna-se a estadia muito boa, os bailes já estão a ser um sucesso. A sexta-feira foi uma noite inesquecível, parece-me, para a Ribeirinha. A Clara ontem já foi menos uma pesquinha, já havia baile no Gracioso, no Marítimo, na praia, luz, penso. Mas acho que hoje que vai ser outra vez uma noite inesquecível, porque o Gracioso na faz, já me disseram com os colegas que estão lá que iam para cima, o Marítimo na faz, também acho que vão ir lá. Portanto, eu penso que está com tudo muito bem, as pessoas por um monte parece que sempre que já estão a falar com a gente gostava de vir aqui num futuro, ou Santo Cristo, ou então Carnaval, próximo Carnaval outra vez, há aí a possibilidade de se vir cá outra vez. Se for Santo Cristo, eu por acaso não vou vir, porque eu vim agora e tenho muitas coisas, projetos lá para completar que não posso vir. Mas se for Carnaval, talvez venha outra vez com a esposa. Frank, já há quanto tempo não vejo aqui este pavilhão desta maneira? Este pavilhão, por acaso, quando eu saí daqui para os Estados Unidos, não existia. Portanto, eu estava... Fazia-se, era no pavilhão da escola? Era no pavilhão da escola, até estava debaixo da impressão que ia ser lá, depois é que me disseram que era aqui. Mas isto está aqui repleto de gente e ainda está a chegar muita gente aí. Epá, é gracioso encontrar-se de parabéns. É uma terra que tem de evoluir muito e para o bom. Para o bom. Uma mensagem agora para quem nos está lá a ver, como ter saudades já? Uma mensagem para todos. Para a Elizabeth, que está neste momento a ver. Uma mensagem para a minha esposa, mais uma vez, que já chamei uns para a Rádio Dimas, no ar. Um muito obrigado para ela e para o seu suporte. E aqueles graciosenses que nos estão a ver, vou-te repetir as mesmas palavras que tive aqui com o Serafim. Eles às vezes perguntam, porquê é que vocês gostam de ir todos os anos para a Graciosa? A gente gosta de ir... Que isto é a razão, a gente cria uma amizade muito grande aqui com os graciosenses, cada vez que venho faço mais amizades aqui e faz com que a gente venha e queira regressar todos os anos. Olha, obrigado Frank, atenuar por aqui. Olá Luís, boa tarde. Boa tarde. Como é o teu carnaval? Hein? O meu carnaval é igual aos outros, é divertido, mais aquilo que eu posso fazer. O que é que vai fazer mais? Oh Luís, o que vamos desta vida é aquilo que nós comemos e divertimos. E o resto são cantigas. E é verdade, aquilo que já passei há uns dias é só a pensar na mesma coisa, é de ir andar até quando a gente puder. É verdade, não? É verdade. É melhor. Nós nunca sabemos quando partimos de vez. Exatamente, isso é verdade. A gente hoje pensa que está bem e estamos mal, não é? Não se pode falar que temos bem todos os dias, não é? Mas pronto, a vida é assim, temos que andar para a frente e esquecer o passado. E divertimos, que é o mais interessante para tudo. Tu és da Terceira e gostas do Carnaval da Graciosa? Eu gosto do Carnaval aqui, mas também gosto do Carnaval da Terceira. Fui habituado lá e gosto das danças e dos bailinhos. Mas estou habituado aqui já há 35 anos, gosto muito disto aqui. Tens mais anos aqui da Graciosa? Exatamente, tem mais anos de cá do que da Terceira, é verdade. Pronto, Luís, olha, obrigado. Nada. Boa tarde e bom Carnaval. Igual, para igualmente ti. Para vocês todos. Muita saúde. Igualmente, obrigado. E vamos continuar por aqui. Olá, boa tarde. Não diz boa tarde? Boa tarde. Tá boa muito... tarde, boa tarde. Tem que ser boa tarde, está toda a gente a ouvir. Está a gostar do carnaval? Estou. Pronto, é melhor do carnaval da sua juventude ou não? Ah, é muito melhor, isso é verdade. É muito melhor. Olha, obrigado e bom carnaval para si. É fácil. Olá, boa tarde. Olha para ali para toda a gente a ver. Olá, João, como é que vai essa saúde? Tudo bem? Olha,
Estás a gostar de estar aqui no Carnaval, não é? Está tudo bem contigo? Está tudo bem. Está tudo bem. Então, vais ver as fantasias hoje, não é? Vou. Está bom. Olha, um bom Carnaval para ti também. E para ti. Adeus, João. Para ti, não é? Ok. Adeus, João. Bom que eu virar mais um bocadinho assim. Olha, olha ali para a câmara. O seu filho está a ver na internet, lá na América. Ah, tá. Olá, boa tarde. Como é que vai? Tudo bem? É tudo mais ou menos. Qual é o seu nome? Elvira. Elvira. Veio aqui hoje ver as fantasias, é? Vim, vim, para ver os meus netos. Vê os seus netos que vão desfilhar também nas fantasias. Ah, vá, os lá da feiteira. Diga-me uma coisa, uma mensagem especial para quem está a ver-vos na América, a sua família. Saúde! E um bom Carnaval para eles também. Carnaval para eles todos. Pronto, olha, obrigado, um prazer vê-la. Obrigado. Então, tudo bem contigo, Adriano? Tudo bem, sim. Como é que estás a ver este Carnaval de 2015? Acho que está muito melhor do que o de 2014. A nível de arranjo, da estrutura, está muito bonito. Bom. Sim, sim. E agora uma mensagem para a família que pode estar a ver através da internet, por esse mundo fora. Olha, que eles estejam também a passar um ótimo Carnaval como eu estou. Agradável e que seja tudo bom para eles. Olha, obrigado, Adriano. Foi... Então, está a gostar do Carnaval aqui na Graciosa? Estou. O que é que gosta mais do Carnaval? É os bailes. Os bailes e as fantasias. As fantasias. É. Já andou alguma vez alguma fantasia também? Não, nunca andei. Nunca andou? Nunca andei. Nem quer andar, não é? Não. Gosta mais de ver, não é? É. Gosto. Pronto. De ver. E agora para a sua família que está na América ou no Canadá ou em qualquer parte do mundo que nos está a ver, uma mensagem especial para eles? Olha... Não sei o que é que ia dizer. Olha, desejar a eles um bom Carnaval. É um bom Carnaval para todos, para esses que estão vivos. E que eles comem lá umas folhosinhas já à nossa moda, não é? Eles comem lá o que é bom, o que foi melhorzinho agora para o Carnaval. Qual é o seu nome? Madalena Riqueta. Madalena, obrigado, boa tarde, um bom Carnaval para si. Olá, muito boa tarde. Boa tarde. Olha para ali, olha ali para a câmara, que é para toda a gente vê-la. Então, está a gostar do Carnaval deste ano? Estou. O que é que gosta mais do Carnaval? É de tudo. É de tudo. Ver as fantasias, ver os bailinhos, não é? Tudo, é. E uma mensagem para as pessoas que estão a ver-nos por esse mundo fora? Uma mensagem, um beijinho muito grande para a minha irmã que está na América, a minha cunhada e meus sobrinhos, todos estão na América. E para toda a família. Qual é o seu nome? O Deito. O Deito, obrigado, bom Carnaval para si. Qual é o seu nome? Maria Gorete Machado. Maria Gorete, então, tudo bem? Tudo bem. Como é que vai o seu Carnaval? Olha, vai correndo bem, com saúde e a paz, vai correndo bem. Já é importante quando há saúde e paz para vivermos um Carnaval em grande. Já é muito importante na vida. E agora uma mensagem especial para os nossos amigos que estão a ouvir-nos e a ver-nos por esse mundo fora. Olha, para desejar a todas as minhas filhas, meus netos, meus genros, as minhas irmãs, a toda a minha família que está nos Estados Unidos, no Canadá, e todas as minhas amigas também que me veem aqui na televisão, já todo um bom Carnaval com saúde, paz e amor. O principal, olha, boa tarde e um bom Carnaval para si. Gostei de falar consigo. Muito obrigado. Até à próxima. Muito obrigado. Obrigado. E continuando com a nossa reportagem em direto. Olá, boa tarde. Chega-se para aqui, Senhor Bispo. Eu tenho comigo o Bispo. O Bispo. Cada... O meu problema é outro. É que eu fui nomeado Bispo pelo anterior Cardeal Patriarca de Lisboa. Ontem foi nomeado um novo Cardeal Patriarca para Lisboa, logo, não sei se me vai manter ou não, as funções. José Aguiar, o Carnaval como é que está a ser para ti este ano? Uma maravilha, o Carnaval em si, pese embora tenha havido aqui uma conspiração pelo meio que me levou a um sítio que eu não gosto, que é a cama, mas pronto, de qualquer forma está tudo recuperado, está tudo como deve ser, e o Carnaval é sempre aquela festa que nos alegra, que nos anima, e que anima no fundo toda a gente. É. E quando assim é, quando estamos todos em festa, o que é que podemos pedir mais? Saúde, só. Havendo saúde, siga, o resto está tudo resolvido. Agora uma mensagem especial para quem nos está a ver e ouvir em direto. Hoje estamos mesmo em direto. Olha, a mensagem é essencialmente para aqueles que, por qualquer motivo, desde logo, saúde, não possam estar aqui para assistir a este desfile de fantasias, bem como os nossos imigrantes espalhados pelo mundo inteiro, que naturalmente, nós estando cá fisicamente, certamente que o seu pensamento, que a sua alma está aqui connosco. Para eles, um grande abraço de solidariedade e de amizade aqui da Ilha Graciosa, os desejos de um bom Carnaval, seja onde for que eles se encontrem, que continuem a viver o Carnaval como nós o vivemos, ou seja, manter a nossa cultura onde cada um de nós se encontra. Eu posso dizer uma coisa, que na América o Carnaval foi cancelado, é a nossa pena, as pessoas hoje estão todas em casa a ver a nossa reportagem, é magnífico para um lado, mas pior para o outro, eles não podem sair de casa hoje por causa de muita neve. Pois, mas isso são daquelas contingências que eles têm nos Estados Unidos da América.
é daquelas coisas com que os nossos imigrantes e também os americanos, naturalmente, têm que viver. Mas lá está, aqui está o canal TCF e mais dois ou três, que eu nunca sei os nomes. Exatamente. Mas estes três canais, a levar até eles o nosso carnaval, o nosso, que é nosso e deles. Portanto, o carnaval de todos nós, e é também uma forma de os ajudar a passar esse mau momento, ou momento de frio, na rua, porque em casa, naturalmente, que as coisas estão bem melhores, bem aconchegadinhas. Ainda há bocadinho estivemos a transmitir em direto também o bailinho, eles gostaram muito de ver um padre aqui, um bispo e um sacristão, que é muito malandreco, não é? É verdade, o bailinho tem de facto lá o seu bispo, tem lá o sacristão, tem aquelas beatas, como no fundo até existem na vida real, digamos assim. Podem não dizer tantos palavrões, entre aspas, mas que existem, que existem. Estão lá por dentro, mas pensam, De facto, pronto, é uma forma também de nos divertirmos, é uma forma de mantermos uma tradição que tem altos e baixos, naturalmente. Certamente que gente da nossa idade lembra-se perfeitamente das danças do Sr. Francisco Sampaio. Ainda há dias passei a última dança. Exatamente. É uma relíquia para o nosso carnaval. É uma maravilha. Quando vi aquilo, senti alguma emoção, desde logo porque estava ali um homem que vivia quase como ninguém o Carnaval da Graciosa. E um homem com o qual eu também saí em duas danças. Cheguei a ensaiar a terceira, mas depois fui para a tropa e não me deixei. Eu lembro-me de sair nas danças. Nesta última dança do Sr. Francisco Sampaio, lá estava uma das minhas filhas. É, portanto, também uma forma de... Dela ver como era antigamente. Como era antigamente, o que se fazia e agora o que se está a fazer. No fundo, o que estamos a fazer é sempre a mesma coisa. Divertir-nos. Perpetuar as nossas tradições. E isso é espetacular. E lá está. Essa transmissão que vocês fizeram a todos os nossos imigrantes é certamente também um mimo. E é um gosto que eles têm em ver as nossas tradições no local onde eles estão. É um bom serviço que vocês estão a apertar. Eu acho que os graciosenses devem reconhecer este trabalho, porque os imigrantes já o reconheceram, mas os graciosenses também o devem reconhecer. Naturalmente que vão ter as suas dificuldades, naturalmente que nós gostamos mais de ver umas coisas do que outras, naturalmente que haverá momentos em que nós chamamos nomes, permita-me a expressão, mas na maioria das vezes gostamos de ver as nossas tradições, a nossa religiosidade, a nossa terra, no fundo, espelhada naqueles programas que vocês fazem e espalhá-los aí ao longo do universo, digamos assim. Obrigado, Zé Guiar, bom carnaval para ti. Obrigado, e até, para vocês. Até quarta-feira na Serra Branca. Não, para mim vai ser na Caldeira. Na Caldeira. É muito mais perto de casa. Eles são da Califórnia, vieram aqui para passar o carnaval já há muito tempo. Eles não vinham cá à Graciosa passar o carnaval. Vou-me sentar aqui, o José vai-se pôr em pé. Olá, José, muito boa tarde. Boa tarde, boa tarde. Jô Silva. Da Califórnia, diretamente da Califórnia. Viver na Califórnia e aqui a passar o carnaval a primeira vez em 42 anos. Em 42 anos não vias o carnaval? Não vi o carnaval. O que é que achaste de frente? Evoluído, achei bonito, diferente, há outras coisas que olha não conhecia. Olha que a gente está em direto, isto é uma maravilha. Ah, mas adorei, muita atividade, a gente com muita energia, muito gosto das fantasias. Eu ainda gostava de saber quantas fantasias aqui houve da Graciosa este ano. É, são 20, vão desfilhar 20 fantasias aqui. 20 fantasias, por uma terra tão pequenina, com pouco mais de 4 mil habitantes. 648 figurantes. Muito bom, eu acho que é uma razão justa para fazer publicidade e encorajar todos os outros, graciosenses ou não, que venham cá passar os dias para o ano. O José Silva fica encarregado de arranjar uma excursão na Califórnia para trazer aqui à Graciosa. Nunca sabe, mas quem sabe um cruzeiro à Graciosa para trazer pessoas ao carnaval, hein? Um cruzeiro à Graciosa seria interessante, mas não na altura do carnaval. Pronto, uma mensagem para as pessoas que estão-nos a ver e a ouvir-nos por esse mundo fora. Para todas as pessoas que nos estão a ver, seja lá de onde for, onde é que pertencem, mas que são portugueses, gozem este carnaval e se tiverem oportunidade, venham passar o carnaval à Graciosa, porque é diferente. Não vou dizer que é melhor ou pior, mas é diferente do que todas as ilhas. Também tivemos um bailinho, mas estas fantasias cheiram mesmo ao carnaval e vale a pena ver. Encontrei este ano várias pessoas de outros lugares, de outras ilhas, até do continente, que vieram passar o carnaval e estão adorando. Portanto, eu acho que é uma boa razão para prestarem atenção e fazerem os seus planos para passar o carnaval da Graciosa, assim que puderem, vale mesmo a pena. Obrigado, Zé. Bom sempre carnaval. Vamos aqui só duas palavras aqui. Só olá, boa tarde. Ok, boa tarde a todos. Divirtam-se muito no carnaval.
Um bom carnaval para si também. Aqui esta é visitante. Olá, boa tarde. Boa tarde. É, carnaval a todos. É de São Jorge, não é? Sou São Jorge. O que é que está aqui na Graciosa a ver o carnaval da Graciosa e uma pessoa que é de São Jorge e já está há muito tempo na Califórnia? Oh, estou a gostar muito. Está a gostar? Muitíssimo, esse. Então, é para voltar. Claro, yes, sim, para o ano. Para o ano. Yes. Pronto, isto está quase a acabar também. Yes. Olha, um bom carnaval para si, um bom regresso à Califórnia. Olá, boa tarde. Boa tarde. Como boa é que tarde. Se chama hoje? Eu sempre o mesmo, Hilda. Olha para ali, olha para ali, está toda a gente aqui. Hilda. Uma mensagem para as pessoas que estão-nos a ver por esse mundo fora. Ai, que venham à Graciosa Carnaval, que vale a pena. Esta já é a terceira vez que cá venho e gosto sempre. Pronto, olha, obrigado, bom carnaval para si. A gente não conhece este senhor que está aqui, este não. Olha só para ali, olha para ali. Está tudo sim. Bem contigo? Põe-te olha. Em pé, põe-te em pé. Eles querem te ver em pé, isso é assim. Sim, então, pá, está tudo bem. E Hernani. Hernani, tudo, tudo bem então sim. Aqui no carnaval é Graciosa, não é? Tudo bem. E quem não veio cá a Graciosa, venha porque o carnaval aqui é muito bonito. É muito bonito. É, sim, sim. Pronto, já há muito tempo não vias o carnaval? Ou... Sim, já há uns quantos anos. Já vim cá três vezes, mas no carnaval, mas tive uns 4 ou 5 anos que já não vinha cá no carnaval. Tenho vindo quase todos os anos no verão, mas assim de inverno não tenho vindo. Mas venham e quando puder vou vir cá outra vez. Uma mensagem para quem nos está a ver e a ouvir? Uma mensagem que eu digo é que quem não vem, venha, porque é bonito o carnaval na Graciosa. Obrigado, Hernando, boa viagem até à Califórnia e volta sempre aqui à Graciosa. Então, o carnaval aqui da Graciosa é mais divertido porque as pessoas participam nele, dançam, divertem-se. Lá as pessoas estão mais sentadas, não é? É verdade, aqui no intervalo das fantasias dança-se. Lá, se há um bailinho, vê-se. Se não há, espera-se uma hora ou duas, primeiro que chega outro. Já agora uma mensagem para quem nos está a ver e a ouvir. Ora, tenham um bom carnaval, que se divirtam, mesmo estou a divertir aqui, mesmo na Graciosa. Olha, obrigado. Qual é o seu nome? José Barbeito. Pronto, obrigado, amigo. Bom carnaval para si. E vamos continuar por aqui. Vou falar aqui com esta senhora aqui. Olá, boa tarde. Ei, muito boa tarde. Boa tarde. Isso aqui gosta assim. A gente fala e a pessoa fala logo. É logo, é, tá. Uma maravilha. Olha ali para cá. A gente. Ah, sim, senhor. Ali, o Natalino é que está ali, o webcâmara. Sim, sim. Então, como é que vai ser o seu carnaval este ano? Ah, está assim? O meu carnaval, pois, olha, estes anos era melhor, mas vamos lá com Deus. Este ano, vamos ver o carnaval aqui bem bom. Vai ser bom, não? Vai ser bom, vai, vai. O carnaval, no seu tempo de juventude, como era? Pois, quando a gente são mais novos, o carnaval é mais divertido, agora já não posso dançar, tenho que ver sentada, porque mesmo assim, tudo vai com os tempos. Mas ainda canta uma modazinha. Ainda canto. Posso não encantar, mas cantar um pouquinho. É capaz de cantar aí um bocadinho do pezinho só. Um bocadinho do pezinho? Sim. Ah, homem, olha, tu agora pegaste numa. Faz favor do seu pezinho, devagar, devagarinho, no tapete cor-de-rosa. Aqui está como se canta. Para quem tem boa garganta, o pezinho na Graciosa. Obrigado. Está bom, maravilha. Obrigado, boa tarde e um bom carnaval para si. Vamos continuar por aqui. Olá, Dionel, boa tarde. Boa tarde. Uma mensagem para quem nos está a ver. A tua família deve estar a ver lá na América. É uma mensagem para todos eles, então. E um bom carnaval para todos. Bom, exatamente. Natalino, obrigado, bom carnaval também para ti. Como é que está a ver o carnaval deste ano? Olha, porque já vi, estou a gostar. Estou a gostar. E no seu tempo de jovem como era? Era diferente. Era diferente? Era diferente. Não havia isto aqui no pavilhão. Sim. No meio tempo não... Era uma maneira diferente de ver o carnaval. Diferente. Eu gostava desse tempo, mas também gosto de agora. Sim, para a malta de agora é melhor. Para a gente, é o mais antigo, era melhor. É melhor, é assim. Já agora, uma mensagem para quem nos está a ver por esse mundo fora. Olha, para todos um bom carnaval, para a minha família da América e do Canadá, um bom carnaval. E é só. E igualmente para si um bom carnaval. Obrigado, boa tarde. Vou perguntar, como é o carnaval para si? Gosto bom, do carnaval? Bom. É muito bom. É muito bom. Quando era mais jovem? Ah, eu gostava mais. Era mais divertido, não é? Era, que havia poucas. Havia poucas. Agora há demais. É. Olha, uma mensagem, um abraço para a sua família também que está a nos a ver. É, para a minha irmã que está na América. E para os meus sobrinhos, um bom carnaval para eles. Vira. Vira, olha como ele está pintado. Dá um bom Natal para todos. Bom Natal. Bom Natal! Bom Natal! Bom ano novo! E até para o ano se Deus quiser! Tchau!